formas de você conseguir fazer. Existem várias formas de você conseguir fazer filme, né? Aí falando do curta-metragem. É juntar amigos, cada um se cotizar, ou então dar o que você sabe. Por exemplo, o cara é um baita de um câmera, o outro é um editor, o outro tem um equipamento de som. Então a galera se juntar e cada vez faz o filme de um, entendeu? E aí, sei lá, você a cada 2 meses junta, vai fazer o filme de um cara, depois faz, em 2 meses, faz o filme do outro. Rapaz, eu acho que é insistência, entendeu? Você tem as questões materiais, porque às vezes você pensa filmes que não podem ser realizados com pouco orçamento ou com baixo orçamento. Isso é um problema real, entendeu? Então, tem filmes que eu não vou realizar tão cedo, porque vai precisar de grana, vai precisar viajar, vai precisar se debruçar, parar a sua vida de trabalho para você avançar. Mas tem filmes que você pode realizar e que você não precisa ficar pensando. Eu, por exemplo, não penso assim, agora eu vou fazer um filme. Não. Ali amadurecendo, quando surgiu uma oportunidade, você encaminha aquelas imagens, né? Então, acho que o fundamental para você filmar no Brasil é a insistência, assim. A Lança e o Dragão foi exatamente isso. Eu montei um projeto, peguei um roteiro maravilhoso, que é do Fidelis Fraga, e me apaixonei pelo roteiro, montei um projeto e fui para a rua, e fui produzir, e fui fazer. Então, foi muito eu, independente mesmo. Fechei as locações, tudo sozinha. Não senti confiança assim, no início de colocar alguém, um produtor, para me ajudar. Isso entrou num outro instante, assim, já na metade do filme, quando eu precisei mesmo parar um pouco para estudar a decupagem, para estudar o lado da direção. Mas no início foi muita correria. Foi eu, uma pasta, o meu projeto e a força de fazer, a força de vender. E vendendo aquela ideia, e acreditei muito no filme. Tentar fazer aquilo acontecer de todas as formas, acho que a tarefa do diretor é essa, de você fazer o filme acontecer enfim, de inúmeras maneiras, mas não desistir, essa coisa de meio me piegas, né? Não desistir do seu filme. Mas acho que é isso mesmo, é um trabalho braçal mesmo, entendeu? É um trabalho cotidiano, duro, e tem que sentar e tem que fazer e não desistir mesmo. Não perder esse tesão que eu acho que é o que move um estudante ou um cara que está querendo fazer e juntar uma turma para fazer um filme. Eu acho que é isso, de entender o que você está fazendo, o que te motiva, qual é essa energia que fala, caralho, vamos fazer um filme. E, claro, a gente falou da insistência, insistir. E, tá, depois dessa energia, tá, o que, que a gente está fazendo? O que a gente está querendo? Por que a gente está escolhendo isso? Botar a câmera aqui? Por que não vai ter, não vai estar ali? Por que vai ter uma? Por que não vai ter? Entendeu? Eu acho que é isso. Ter uma compreensão do negócio, que é muito fácil se perder com a criação audiovisual, entendeu? A câmera é um botão que você aperta e ele te traz às vezes mesmo. Eu tenho muitos trabalhos, a maioria, assim, pelo menos no começo, foram feitos assim, tipo, uma câmera simples e ver uma cena na janela, filmar, aprendi a editar, fazia, pegava música instrumental de grupos que eu conseguia algum contato, então a minha produção começou muito assim, tipo, vou ter uma câmera, tô vendo ali acontecer, eu tenho como filmar, vou ver no que dá. Então foi muito assim, de enxergar a situação e filmar e depois decidir o que fazer com ele, né? Então assim, aos poucos eu fui descobrindo esse processo. Então você pode ter uma câmera de 3 mil, 2 mil, 3 mil reais, ou então um celular que filme em HD, editar isso em casa, ir para um festival de cinema competindo com um cara que fez um curto em 35. Tiveram os que foram na escola, né, no curso, e lá era assim, eram uns 90 alunos e todo mundo muito na pegada de produzir, então era a coisa mais fácil, assim, tava muito acessível. Tinha equipamento lá, tinha uma estrutura que, assim, não dava para reclamar nesse sentido. Não era nada extravagante, mas assim, tinha sempre gente disponível. Rolou assim,
bem na garra, né? Todo mundo aprendendo, então, esquema guerrilha. Mas aqui tem sido pegar a câmera e filmar, juntar algumas pessoas assim que sabe que estão na pegada também e fazer. Não dá para esperar acontecer. Tem que fazer, gastar manga e fazer mesmo. I was outside drinking a cup of coffee when I heard two strange sounds. I saw two guys get shot in front of me. Fiz dois filmes, né, dois curtas na Darcy Ribeiro, que foram bastante, assim, importantes para mim, porque foram curtas que tinham propostas que não eram concorrentes no meu modo de entender, mas tocava setores do audiovisual. Eu pude perceber isso claramente na Darcy, que eram um pouco, não vou falar divergentes, mas que não pensam da mesma forma. Fiz no segundo período, um documentário chamado Hiato, que era um filme extremamente vou falar narrativo, mas uma palavra não é boa, né? Um documentário com bastante ênfase na narratividade, na coisa da imagem corresponder ao que está sendo dito, ao que está sendo trabalhado, pela estrutura. Assim, hoje, com uma certa distância, eu acho que esse primeiro filme foi importante porque eu, na verdade, tive que ouvir o que o filme precisava, entendeu? Talvez meu ímpeto inicial não era fazer um filme, muitos chamam um filme de careta mesmo, Hiato é quadrado, é careta. Mas na época foi um discurso muito acalorado na Darcy. Os estudantes entravam todos querendo ser, né, filmar de maneira experimental, mas eu entendi que o filme não era por aí, entendeu? É um documentário, sobre um fato que vai envolver muitas pessoas. E o filme me falava, e eu consegui escutar que não era por ali. E aí banquei até o final. Acho que a insegurança do estudante ali foi um encontro bom, assim, para tarefa de diretor. Não, não é isso, eu não vou cair na facilidade de virar experimental. Para mim já era experimentar fazer um primeiro filme narrativo, clássico, um documentário expositivo, né? E para mim foi importante bancar isso, porque se eu fizesse não, nem caberia, né? Mas vamos supor que eu pegasse, porque eu já mostrei para alguns professores e muitos discordavam do tratamento que eu estava dando aquelas imagens, e outros não, outros falavam, não, eu acho que é por aí mesmo, você não tem que fazer firula. Eu acho que o meu trabalho ali foi filtrar o que todo mundo estava querendo impor a umas imagens que eram, que todo mundo percebia a força que tinha. Só para explicar, quem não sabe, foi uma manifestação que ocorreu no Rio Sul. Aí, quando chegava lá no banheiro, nós não podia ir não ficar no banheiro, não. Nós queríamos ir lá no banheiro. A mulher falou que não podia, não, que senão o chefe ia chamar ela a atenção. Digo, hoje nós vamos entrar no banheiro, moço. Eu soube filtrar e direcionar para onde o filme devia ser, e enfim, com todos os problemas de ser um filme de estudante, acho que o filme tem muitos problemas, sim, mas me ficou de lição, entendeu? Primeira coisa, você chega para fazer um filme num segundo período de uma escola, você já tem um filme que você decide que tem que ser um filme narrativo, expositivo, e vem uma trupe de pessoas falando que você não está fazendo da maneira certa, não é por aí, você está fazendo um filme careta. Eu falei, não, esse filme precisa ser careta. Desculpa, professor, você pode fazer um outro, mas esse aqui é por aqui. E aí bati de frente com eles, muito inseguro, e aí, pum, o filme meio que aconteceu dessa forma. Ficou assim, e eu acho que foi acertado, é um filme que eu tenho um carinho imenso por ele, por conta de ter os movimentos sociais se aproveitarem dele. E as pessoas que participaram acharem que o filme, a presença dessas pessoas está ali, entendeu? Não era uma coisa que exteriorizava elas. Elas se sentem ali, vêm e debatem. Isso aqui sai e você experimenta, tá? Tá bom? Fechou? Fechou? A galera sai. Vento em Roupa de Balé foi um curta que surgiu num curso ministrado na favela do Chapéu Mangueira da Babilônia, né? São duas favelas que, na verdade, são como uma favela só, né? Antigamente era o Morro do Leme. E essa geografia que acabou meio que sendo a base para a história do Vento em Roupa de Balé. Porque eu lembro que quando eu fui morar no Chapéu Mangueira e eu via uma senhora, né, magrinha, bem pequena, como a minha mãe, né, que você olha e tem, né, aquele aspecto visual, né, de que é uma pessoa frágil e tal, e eu via ela carregando a filha dela, que era praticamente do tamanho dela,
parecia ser bem pesada, e ela subia com a escadaria, e a escadaria lá não é uma escadaria pequena, né? E subia com ela nas costas, para cima e para baixo, precisava ir em algum lugar, tudo e tal, ela estava sempre carregando a filha dela. Isso era impactante, né? E aquela coisa, você não pergunta o que aconteceu, não perguntava para ninguém sobre ela, mas o impacto visual era o fator. Tudo bem, Priscila? Tudo. E você? Tô. Como ficar assim? Como? Sentada? E na hora de escrever o roteiro, cada um apresentava ideias e a turma foi dividida. E cada um defendeu sua ideia, eram 5, 6 ideias, acabou que 4 foram executadas. E o vento foi a primeira delas. O teste de elenco foi com os moradores da comunidade. Né? A gente fez um grande teste de elenco na quadra da comunidade, para os 4 curtas, né? Todo mundo do morro foi chamado e tal. E lá a gente ia separando, gostei desse, gostei daquele, tudo e tal. E a nossa personagem foi fantástico, porque a gente viu assim que ela entrou em sala, assim. Era engraçado porque a atriz não era atriz, era uma moradora da comunidade. Nunca ensaiou nem nada e nunca teve aula de teatro, o que quer que seja. E quando ela chegava no set, ela com o roteiro decorado e, né, todo o texto ali, ela sabia a fala de todo mundo, ela passava o roteiro com todo mundo e ela mudava as falas. Ela, isso aqui não tá legal, porque ninguém fala assim no morro. E ela ia corrigindo o roteiro, sabe? Muita coisa foi surgindo por dica dela. E eu te pego também, hein? Eu te trago uma surpresa. Você viu que te trouxe uma surpresa? E aí recebo essa surpresa aqui agora, é? Você quer que eu te coloque agora na cadeira? Não, ainda quero ficar deitada mais um pouco. E eu posso saber por quê, mocinha? Você calma, mulher. Vou ficar curtindo. Ah, eu, hein? Veio o período de gravação e foi conturbado, né? Fazer um filme na favela, principalmente sem grana, e a gente tinha maquinário emprestado que a gente nem sabia usar direito. Nossa, tudo era uma novidade. Executar isso, né? Foi o caos. Foi o caos. Nada deu certo. Né? A gente foi gravar num período em que chovia muito no Rio de Janeiro. Então, às vezes, a gente conseguia gravar 2 dias, aí chovia 3, 4 dias e a gente perdia tudo. Foi literalmente um caos. A gente teve problema com uma das atrizes, né? A gente até trocou ela. Ela não conseguia se conter na frente da câmera. Ela literalmente fazia o show dela na frente da câmera. E imagina, né? Um diretor inexperiente ter uma atriz que você não consegue ter o controle, é caótico. Além de que eu tinha que prestar atenção em várias coisas, a equipe também estava ali, ah, você é o diretor, então, né, o que você quer? Foi punk. Aí quando a gente mostrou pro coordenador, ele olhou e falou, é isso mesmo, e a gente disse que não e tal, e então ele falou assim, então deleta tudo, volta lá e grava, né? E a gente voltou e gravamos, mas aí eu tomei as rédeas mesmo das coisas, né? Eu voltei pro set de filmagem com um pouco mais de empenho, né? Com aquela coisa, aprendendo com os erros, voltei com uma certa propriedade. Quando a gente voltou para filmar, a gente teve bastante ajuda da comunidade toda, assim. Eu lembro que a casa que a gente conseguiu, a família saiu um dia inteiro da casa e deixou a gente lá por quase 16 horas para a gente filmar dentro da casa. Nossa, isso foi um presente. Tudo foi um presente. Uma coisa do empenho, de não ter dinheiro envolvido, de ter só aquela gana de fazer, aquela dedicação, aquela entrega de todo mundo para que acontecesse, foi fantástico. A gente merece, Thiago. Onde é que você estava, amigão? Olha só, eu? Tava na praia. Curtindo um bronze. A produção do curto documentário Silêncio das Leoas, eu fiz enquanto eu estava trabalhando numa ONG, numa organização internacional que se chama ActionAid,
E eu fui para Moçambique com a organização para produzir um filme publicitário em que eu não estava filmando, mas eu estava na parte da produção. E eu negociei com a organização de permanecer alguns dias a mais e para filmar algo que eu algo pessoal que eu gost, né, que eu queria filmar. Eu já estava em Moçambique, estava na África, tinha a oportunidade. E aí eu acabei ficando 2 dias a mais. Eu fiz uma pesquisa um pouco das histórias que tinham na comunidade que eu estava. E como a gente trabalhava com uma organização local de lá e eles mandaram para mim várias histórias de personagens da comunidade e tal. E aí teve uma história que eu gostei muito, achei muito interessante, que era uma questão de uma família poligâmica. Então trabalhava um pouco a questão de gênero na comunidade rural. E permaneci 2 dias lá e filmei, fiz entrevistas, peguei um pouco da rotina. Foi um trabalho que depois eu editei num formato que era muito legal para a organização, porque mostrava muito bem o tipo de trabalho que tinha na comunidade. E mais tarde, junto com uma outra editora, a gente montou uma versão que eu acho que era mais um formato melhor para cinema, para festivais. Não tem fala nenhuma e mostra um pouco da rotina nessa comunidade. E no final do filme se revela que era uma família poligâmica, que é um marido e 3 mulheres. E eu já tinha uma história muito enraizada dentro de mim, que falava sobre amor, né? Quem nunca sofreu uma perda, quem nunca perdeu alguém, ou por um motivo de morte, ou uma separação. Eu queria contar uma história assim, mas de uma forma mais poética, mais de imagens até do que falas e tudo. E um grande amigo meu, né, eu conversei com ele, escrevi um argumento, uma história, e entreguei para ele, falei, faz comigo, e ele topou. E a gente roteirizou a história juntos e nesse meio tempo também fui convidando outros amigos, né, já do mercado, outros não, que toparam fazer o filme porque curtiram a história e que também precisavam de oportunidade para portfólio, de trabalho, tudo. E no final a gente reuniu um grupo de 26 pessoas e conseguimos fazer o filme de uma forma bem, de uma forma unida, né? De uma forma bem engajada. E eu achei que o resultado foi ótimo, assim, para uma primeira experiência. Todo mundo estava ali, vestiu a camisa e queria fazer cinema, queria fazer acontecer. E o resultado final foi o melhor, assim, eu nem acreditei. Gostei muito da experiência. Como foi minha primeira direção também, nem tudo deu muito certo. A gente mudou o roteiro na hora da montagem, por conta de alguns contratempos no dia da gravação. O primeiro curta que eu me aventurei chama El Cuento del Hijo Muerto. Foi um curta que eu fiz numa oficina lá na Escola Internacional de Cinema e TV de Cuba e numa oficina de realização, que eles chamam, né? Onde você fica lá um mês estudando a parte teórica, experimentando e depois você se divide em grupos e aí cada grupo, cada aluno, na verdade, monta o seu curta com a ajuda dos outros, a gente vai se revezando. A gente tem a assessoria de alguns profissionais lá da escola, de um diretor de fotografia, de um produtor, de um técnico de som, mas é uma experiência onde você participa de tudo, você faz tudo na prática. Um curto espaço de tempo, então é realmente uma prova, né? Você tem que pensar rápido, tomar decisões rápidas, fazer um planejamento rápido, E tem que sair de lá com o curta finalizado. Então, claro que se tivesse mais tempo a gente, né, gostaria de fazer uma coisa mais elaborada e tal. Mas foi muito bacana saber que nos
curto espaço de tempo é possível fazer um trabalho interessante, né, com um resultado bacana. A outra experiência foi também um pouco parecida, foi um curta que a gente fez para o festival 72 Horas, aqui no Rio, onde você tem 72 horas para fazer um curta desde o início até o final, né, entregando finalizado e tal. E claro que a gente pensou um pouco antes, né, do que a gente queria falar, mas as diretrizes, as regras, eles só liberam realmente no dia que começa o festival. Então é realmente nesse dia que a gente tem que fazer tudo, o roteiro, a decupagem, a filmagem, a montagem, tudo. Você tem que fazer tudo muito rápido e entregar um material pensado, elaborado, estruturado e finalizado. Não desanima, companheiro. Podemos fazer o que quiser. É só levantar e sair. Trabalhou com equipes pequenas e de pessoas que tinham afinidades e as pessoas estavam realmente envolvidas no fazer do filme, assim. Porque alguns filmes a gente trabalhava na faculdade, né, de... Ah, então você vem aqui, faz a câmera. Ah, qual que é o roteiro? Ah, não sei, mas faz a câmera aí, enquadra, tá? A gente vai trabalhando bastante, né, os projetos um do outro. E esses outros filmes não, eram filmes que a gente debatia roteiro, mesmo que eu fosse fazer só a câmera, mas eu tava junto na discussão do roteiro e a gente participava da escolha de ator, era um processo mais orgânico, assim. E que foi um pouco que a gente fez no Espelho, né? Que basicamente, que foi daí o primeiro filme que eu dirigi, que daí a equipe, na verdade, fomos nós três, assim. Eu era diretora, a Camila era assistente geral em todas as funções. E o Bruno fez a parte de som, assim, de edição também. Na verdade, essas funções iam se quebrando, porque, né? Tinha vezes que a Camila fazia a câmera sem ter uma direção prévia a mim, então, né, uma diretora de fotografia, às vezes o Bruno fazia a câmera. Cheguei em limites, assim, também, né, de... Às vezes saía só eu e a Camila pra fazer a filmagem, e aí, às vezes eu também era personagem, então, daí, de repente, a Camila tinha que fazer som, fazer a câmera, né, e era muita... Tinha momentos que atrapalhava, assim, né, limitava coisas que poderiam ser, sei lá, plasticamente mais bem resolvidas, a gente acabava não... Ou um som melhor numa entrevista, a gente acabava não conseguindo. Então, tem esses limites. Mas que eu acho que, desde o começo, pelo menos do Espelho, assim, era uma aposta de que era mais importante que as pessoas que estão envolvidas no fazer do filme tivessem realmente envolvidas e fossem companheiros de pesquisa do que fosse uma relação mais mercadológica de um técnico que fosse super bom, que era melhor ter um som com alguns ruídos do que um som de qualidade perfeita, mas que a gente só tivesse meia hora para entrevistar e a entrevista não acontecesse, né? Foi uma fase, acho que a fase mais difícil da minha vida, assim, foi esse começo de maternidade, porque eu ficava muito sozinha. E eu fiquei 4 dias no quarto. Eu não desci, não tirei o pijama, não tomei banho, eu mal comia, eu só chorava. Então foi uma fase bem solitária, assim, eu ainda não tinha amigos aqui, né? Eu ficava em casa, né, o dia inteiro com a Lili. E sem fazer coisas que eu queria, que me faziam bem, que diziam respeito a mim, né. Se ele queria dormir, então eu dormia. Se ele queria chorar, eu chorava junto. Se ele queria comer, eu dava de comer. E, engraçado, eu dava de mamar, eu podia estar com a fome do cão que a fome passava. Ao mesmo tempo, também, é um modo de a gente se comunicar, né. Então, acho que não necessariamente... Fazer um filme, você precisa ter 1 milhão, sei lá quantos milhões de espectadores, assim, às vezes, dependendo da quantidade de dinheiro que você investe, é digno e é um bom retorno que você exibiu para 300 pessoas e o seu filme se destina a se comunicar com 300 pessoas. A questão da distribuição, desde que o cinema brasileiro começou a crescer, a lutar, sempre foi o calcanhar de Aquiles da produção brasileira. A gente faz filmes, dentre outras coisas, para se comunicar. E a televisão é um meio de comunicação que tem uma abrangência enorme no nosso país. Então, para mim, o caminho do cinema está na televisão.